galera, beleza? Aqui quem fala é o Jesley e no vídeo de hoje eu vou fazer um personagem do Roblox. Então, se você gostou desse desenho, já deixa seu like e se inscreva aqui no canal. Thank you.
E aí galera, gostaram do desenho? Então deixe seu like e se inscreva aqui no Manual de um Desenhista.